Anastácia não pode saber do baile, senão ela vai estragar. Ai, tadinha da Anastácia, ela ficou sozinha em casa. Não vou chamar ela. E será que tá me perturbando nessa hora? Alá? Que criança, Cinderela, você me acordou. Anastácia, você tem uma hora pra chegar no baile, tá bom? É o que? O baile? Ai, eu preciso me arrumar. Agora sim, deu certo! Hoje não era o dia do baile. O quê? Cinderela!